Fala pessoal, sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar para o nosso EAD Shake Trades. Se você ainda não está no EAD Shake Trades, é só entrar no www.shaketradesoficial.com.br Você vai acompanhar todos os dias nossas aulas, mercado aí, é, mini índice e mini dólar, e tem as aulas gravadas ali para quem está entrando no, no EAD. Você que entrou agora, está entrando agora nesse feriado, Acompanhe, assista os últimos seis vídeos ali do EAD para você já ir aproveitar amanhã, já começar a é, aproveitar um pouco melhor o mercado, ver se você consegue acompanhar a gente junto ali já ou se você é, de, de, deve assistir um pouco mais, assimilar um pouco mais para começar a fazer o dinheiro com a gente aí todos os dias. Tá? Assista esses vídeos, é muito importante para entender conceitos, entender estratégias, Entender como melhorar os comportamentos durante as operações. E aí você vai evoluindo e melhorando os seus resultados no mercado financeiro. Lembrando que é, também devemos é, entender né, os gerenciamentos. Eu, eu, eu bato muito nisso no, no rotina. Tá? Sempre quando eu vejo as pessoas me perguntando alguma coisa muito bizarra aí eu vou no rotina. Eu vou tentando passar um papo para vocês, mostrando o que deve ser feito, o que não deve ser feito. Né? De acordo com a experiência para preservação do seu dinheiro, preservação de capital. Tá? Tem várias formas de operar o mercado. Sempre quando você está iniciando, é interessante sempre a preservação do capital. Né? Para você conseguir ficar mais tempo no mercado, e entender se o lance do day trade, por que, que ele é tão interessante. E o porquê as pessoas não gostam dele. As pessoas mais... É, tem uma ideia de que é, day trade é uma peça que é uma engrenagem perfeita e que tudo tem que rodar perfeito, que não é. Tá, o day trade é, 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 tem a dinâmica dele. Tá? Dá para operar tranquilamente. Quando a gente fala de estratégia, é perfeito. Mas o mercado, ele tem algumas, algumas situações de mercado que você deve aprender sim. Ah, eu sei que os iniciantes aí que tentam enrolar vocês aí falam que não tem que ter. É, às vezes fala até de... A gente quando fala, quando fala feeling operacional, é você entender o mercado. Quando a gente fala estratégia estratégia funciona perfeita é só agir quem tem estratégia. Quem tem estratégia, quem entende ler mercado e executa, vai ganhar dinheiro todo dia. Só que tem pessoas que não conseguem é, fazer o um encaixe do comportamento com estratégia estratégia para seguir fielmente e filho operacional você com o tempo você vai entender o mercado não, não é tipo não é desculpa de nada é você entender o mercado de fato mas iniciante é bobinho não entende isso aí e mentorzinho fraco também não entende o que, que é isso aí tá? então tem que entender de fato o mercado para você tirar dinheiro disso aqui tá? então toma cuidado com muita bosta muita porcaria que você ouve por aí Tá? Porque o que tem de gente só falando porcaria, só água na internet para vender curso, outra coisa, você não precisa comprar curso. Para de gastar dinheiro à toa. Não precisa comprar gastar dinheiro com curso. Você sozinho, pegando esses vídeos aqui que eu deixo na descrição do vídeo, assista esses vídeos. Pega esse canal de material. tá? Tem muita gente aí se desenvolvendo aí com esses materiais aí. Tá? Entra em curso, faz essas coisas aí que você quiser fazer curso, estranho tem só se você quiser acelerar muito o processo que já ganhar dinheiro logo e tal tudo bem mas se você a maioria que não tem dinheiro vai estudando você vai você vai se aprimorando legal tá vai vai sossegado que, que dá certo para você também tá para de ficar jogando dinheiro fora e perdendo seu tempo tá bom é, mercado aqui vamos ver como que foi o mercado aqui na na, na terça-feira né hoje feriado quarta-feira a gente pegou uma oportunidade de compra Tranquilo aqui, takezinho parcial ou zerava. Deu uma vendinha, não não conseguiu vir buscar esse ponto aqui, essa região aqui. Tá. E aí, stop, vira parcial, alvo, tá. Ou, par, ou alvo inteiro, ou alvo inteiro aqui. Aqui foi o trade que eu fiz, né? Um trade só. Fiz uma venda aqui, fiz um parcial neste ponto aqui e deixei o preço rolar para o swing trade, tá. Por quê? Hoje o mercado já abriu aqui, ó. ah, mas não está tendo home mercado. Mas fora está tendo mercado, então o mercado já veio nessa região aqui. Ó. Já veio nessa região. E o que a gente pode esperar do mercado para frente? No caso do swing trade, eu tenho um mercado aqui que ele pode vir buscar mais ou menos até essa região aqui. Ó. Até essa região aqui. Se o mercado hoje testou, rompeu esse ponto, voltou aqui, se ele de repente cair e parar o dia aqui. É, talvez amanhã, né, é, não vamos ignorar o, o, a situação, talvez amanhã aqui ele pode abrir, abrir aqui, dar uma testadinha para cima e continuar, vir buscar esses alvos aqui, trabalhar nessa região e continuar caindo, tá, continuar caindo ou voltar dessa região aqui, fazer o pullback nesse ponto, né, trabalhar aqui e voltar a consolidar aqui, pode, pode acontecer isso, tá. Basicamente isso aí. Se tiver uma coisa diferente disso, é, ele pode abrir e vir testar esse ponto. Testa esse ponto aqui. romper esse ponto, ele ainda pode vir trabalhar um pouco para cima. Se não romper, a gente vem caindo com ele aqui, trabalhando com ele ou no gatilho, podendo voltar ou podendo ganhar a queda. Eu passo todas as hipóteses aqui, probabilidades para vocês, só que. Como eu fiz o vídeo aí, vocês sabem que a minha intenção aqui era de venda e deixar vendido. Então, se eu já deixei vendido, eu, eu acho que eu tenho meu, meu minha opinião aqui de buscar o preço para cá. Passo todas as, as hipóteses aqui para vocês, mas pode acontecer. Tá? Então o mercado é dinâmico, ele vai fazer o que ele quer e a gente vai aproveitar a oportunidade ali do mercado nessas situações. Tá? Como a gente faz day trade. Só que eu não estou livre de, de fazer um swing trade também de vez em quando, mostrar para vocês alguma coisa. Tá? Aqui a gente está para é, mostrar algumas experiências aí que os iniciantes às vezes não têm ou não conhecem. Então a gente vai passando para vocês na forma real aqui. Como que funciona, como que é, vai trocando ideia com vocês. Sempre com o intuito aí de passar melhores informações, informações práticas e reais para vocês. tá Isso aí para a gente vai esperar dele para quinta-feira. Vamos dar uma olhada aqui no dólar. O dólar, pessoal, é o seguinte. O dólar deu uma compra pra gente aqui, deu alvo. Na volta já deu uma venda pra gente, parcial aqui, rompeu o fundo. Esperamos ele vir aqui, rompeu o fundo aqui. Você podia vender, vender mais aqui, tá? E vim dar alvo nele nessa região aqui, tá? Ele acabou dando o nosso alvo, né? Deu o nosso alvo. E aí, quem ficou no trade, que legal, tá? Deu até uma compra, né? Quem, quem fez um pullback aqui de compra, pegou a, pegou a venda, igual o estilo que a gente tá querendo fazer agora uma venda inteira, o pullback mata o dia, tá? É mais ou menos a, essa, essa ideia aí. E a pessoa encerra o dia, bota o dinheiro no bolso e acabou. Ou se você quisesse seguir com ele até ele é, proteger aqui atrás, deixar o preço rolar, você poderia deixar ele trabalhar um pouco mais até ele romper a linha de tendência. Ou pela linha de tendência, eu vou todo esse ponto aqui, eu falei pro pessoal aqui, né, dessa, dessa última venda aqui, se ele passasse desse ponto, aí daria a compra. Se você tivesse um stop muito pequeno, você ia, stopar, você ia tomar stop. A gente tinha um stop aqui e stop aqui, ó. Tá? O stop é grande. tá? É isso que às vezes as pessoas não entendem. E, e para buscar o nosso alvo aqui, ó. a gente tinha um alvo aqui. Cravou o nosso alvo, bateu o nosso alvo e terminou o dia. Quem segurou aqui, entendeu aqui, né? Entendeu? Fez, o, fez os scalpzinhos, segurou o preço aqui. Ou pegou no final o rompimento aqui. né? Veio e buscou o preço legal aqui, ó. Deu um tradezinho legal. No, no final do, do, do rompimento aqui, ó. Pegou quase, tem quase 40 pontos. 39 pontos. Tem tá iniciante fazendo isso aí. Pegando 28 pontos, 22 pontos. Isso aí, pessoal. Não dá moleza para mercadão mercado não fazer dinheiro. O que, que a gente tem aqui para quinta-feira? A gente tem a seguinte situação. é O preço pode já abrir rompido aqui. Dar uma testada aqui, tá? Vim buscar esse ponto, trabalhar aqui, tá? E... Pode romper aqui seguir tendência de alta. Tá? Pode seguir essa tendência de alta aqui. Tá? É uma possibilidade. Ele tem alvos aqui, ó. Né? Tem alvos aqui nessa região aqui. E ele pode também é, trabalhar aqui, ó. Trabalhar aqui, voltar na região aqui. Trabalhar aqui, ó. Ficar um tempo aqui. Trabalhar aqui, ó. E aí voltar nessa região, se romper a gente vai buscar acima se ele não voltar mais depois dessa, desse ponto aqui a gente pode novamente buscar esse ponto com ele aqui tá ou ele vem ele pode também vir aqui ó, trabalhar testar é, às vezes fazer um, um ponto mais baixo aqui romper trabalhar nessa região e ficar consolidado nesses pontos aqui tá romper nesse ponto a gente vai com ele ele pode até perder e trabalhar um pouquinho fora aqui mas existe a chance né mais reduzidos as chances, mas existe existe essa chance de ele trabalhar aqui também tá? então a gente vai estar atento para esse tipo de movimento aqui tá e é isso aí Vamos aproveitar aí para fazer os últimos dois dias aí da semana legal tá? aproveita aí descansa também no final do dia aí tamo junto um abraço para todo mundo sucesso e vamos para cima pessoal vamos estudar segue lá no, no Instagram arroba se quiser falar aí com a Atendimento aí, é só chamar lá no Instagram, é só chamar lá no site www.chequeoficial. Tem do lado ali, tem um atendimento, é só chamar o pessoal aí e ajuda vocês. Tá bom? Um abraço para todo mundo e até a próxima, pessoal. Valeu!